rasgando a carne e o vento morno a soprar. Esse chão morto e rachado, não tenha medo de olhar, pois quando é tempo de secar, a terra não se enfeita pra se mostrar. Quem tiver olhos na cara pode ver e acreditar. Vem o cortejo da morte trazendo o sol pra queimar. Pois quando é tempo de secar, a terra não se enfeita pra se mostrar. Cacimbo está cercada. O que é que nós vamos fazer para dar água ao animal? Vá depressa saber do seu Sebastião o que está acontecendo, meu filho. Vai atrás de João Calistinho, vai. Olhe lá, e tem mais, rapaz. Eu não sou homem de duas conversas. Mas, senhor Alberto, você... Moleque mal criado. Se você não sabia, fique sabendo que... Tá certo, senhor Alberto. Quem manda agora em Vereda Grande sou eu.
mal criado! Mãe? Castanho tá indo. João! Thank you.
Viu? E não somos nós que vamos meter as mãos em cumbuca de ninguém. Toda cautela é pouca, meus camaradas. Os Lopes matam mais que a peste bubônica. Serão abalados quando vieres
julgar o mundo pelo fogo. Ponho-me a tremer e encho-me de medo ao ver chegar o juízo e cólera que se aproximam, quando o céu e a terra serão abalados. Dia de cólera esse dia, de calamidade e de miséria. O grande dia cheio de amargura. Dai-me, Senhor, o descanso eterno e para sempre o brilho sobre eles da vossa luz. Amém. É bom mesmo, seu delegado. Carnaúba está em pé de guerra. Você precisa se entregar, meu filho. Entregar como? Se a vereda não tem mais um pingo d'água. Mas você precisa se entregar, meu filho. Tá certo, meu pai. O senhor quer assim? Assim seja feito. Mas depois não vai se arrepender. Andam dizendo por aí que o compadre Alberto foi se entregar ao delegado. Que acha? Eu acho difícil. Se ele não se entregar... Silêncio! Está garantida a palavra ao réu. Pois bem, eu vou contar como tudo aconteceu lá na vereda. Depois de um dia de trabalho, ganhamos a batalha contra a malvada da seca. Essa seca dos diabos que faz a água sumir nos miradouros da noite para o dia. Ali permaneci até o cair do sol, pensando comigo mesmo como seria bom se não houvesse seca na vereda. De repente tive a minha atenção despertada por um estranho barulho que vinha de um murundu.
quando João chegou, eu mostrei a ele o Murundu. João não se fez de rogado e logo partiu para verificar o que estava acontecendo por lá. Os gemidos aumentavam cada vez mais. Senhor Jesus Cristo, que não matei os filhos da dona Geracina. Porco! Miserável! Cão desgraçado! Porco! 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 Porco imundo! Porco imundo! Estas mãos calejadas não me deixam mentir. Não me deixam mentir. Justiça, da verdade do meu próprio, declaro absolvido o réu Alberto Lopes de Oliveira. Thank you.
Há 10 anos que eu espero por este dia. É chegada a hora de você cumprir o seu destino, Calistinho. Eu me lembro. É como se estivesse chegando hoje a Sapucaia. Aos poucos você ia crescendo. E os primeiros sinais de sua raça já começavam a despontar. Eu não sabia se chorava ou se ria. Era como se eu fosse você e você fosse eu. Valente, forte como uma sussuarana. Mal você completava 18 anos, sua fama já era grande no meio dos cortadores de cana. Aqui não há mais futuro. Cortar cana não dá mais para você, meu filho. Sua salvação está no sertão. Cabra macho lá anda solto pelos quatro cantos. É só você bater com os dedos e as catingas vão se levantar. E Calixto das Oliveiras será proclamado o imperador do sertão. Amarelão! Sua região, cava de sangue nas veias e muito valor. Na hora do perigo não pede perdão. Pra tocar fogo no mundo, Calixto juntou o bando mais destemido de todo o sertão. Chamou o gato que era mesmo bom rastejador, que podia enxergar longe na escuridão. Chamou o lumba que na luta não tinha temor. Só bastava que tivesse a pistola na mão. Outro cabra que era bom e Calixto chamou. Capuruta que brigava de rifle bacão. Também
também veio Cascavel, que era um danado. Para correr feito cobra, rende pelo chão. Para lutar com Calisto vieram mais três, que aprenderam a brigar vivendo no sertão. O Chicão e Azulão brigavam de pistola, de punhal e de peixeira brigava negrão. Pra tocar fogo no mundo, Calisto juntou o que tinha de valente em sua região. Pela estrada da vingança, Calisto voltou para ser imperador de todo esse sertão. Pra tocar fogo no mundo, Calisto juntou todo o ódio que havia no seu coração. Pai! O que foi, Alberto? O que foi? Acabo de saber que a vereda está infestada de pessoas estranhas. Devemos nos preparar para o pior. A defesa da vereda deve estar acima de tudo. Até da nossa própria vida. Cobra sem cabeça, é vereda sem maldição. É o povo sem medos, dando vivas a Calisto das Oliveiras, imperador do sertão. Estas são as roupas dos seus irmãos mortos, assassinados. Vê bem, assassinados. Esta é de João. Vingança, Calistinho. Vingança, Calistinho. Esta é de José. Morto. Assassinado. Vingança, Calistinho. Assassinado. É sangue. Sangue, Calistinho. Sangue. Guarde bem. Você precisa vingar a morte de seus irmãos, Calistinho. É sangue, Calistinho. Sangue, Calistinho. Sangue. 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 Sangue! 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 Venham comigo.
Gato! Capuringa! Amarelão! Pedrão! Chicão! Lumba! Cascavel! Azulão! O resto do pessoal já sabe o que vai fazer. Sargento Walter se apresentando. O destacamento já está pronto para partir. Mande descansar armas. Sim, senhor. Descansar armas! Descansar! Destacamento sem tiro! Ombro! Arma! Vamos, seus malvados! Eita, bomba! Ordinário! Marcha! Oi! Oi! Direção esquerda! Movimento! Direção esquerda! Movimento! Parte com o diabo, Alberto Lopes.
Quanto mais meu punhal entrava, mais vivo você ficava. Bala batia no seu peito e voltava tinindo como um raio. Aí, botei seu pescoço num cepo de pau e a cabeça saltou do corpo, não prestando mais nem pro urubu comer. Eu voltei pra vingar, Alberto Lopes! Eu voltei pra vingar, Alberto Lopes! Dos reinos de Vereda Grande, correrá os quatro cantos do mundo, anunciando que Calixto das Oliveiras chegou para ficar e acabar com a maldição do sertão. Coronel, diligência em forma para partir. Essa tropa, Tenente Cordeiro, é a melhor que temos em matéria de polícia. Obrigado, Coronel. Pelo sargento posso avaliar o resto. Tropa à vontade. Licença. Ordinário, marche. Direção esquerda, marche. Em frente!
Acompanhe-me, tenente. Dessa vez, sargento, são nossas cabeças que estão em jogo. Tenente, esses cabras têm a mania de fugir quando perdem um cabra em combate. Sargento, tudo indica que a nossa missão foi cumprida. E o sertão está livre de mais uma praga. E agora, seu tenente? As nossas cabeças estão salvas. Fogo! Que porrada de macaco fedorento! Daqui não vai sair um vivo pra chutar o carro! Segura os pés, companheiro, que esses cachorros danados têm parte com capeta! Tenente Pedro! Escondido, desgraçado! Eu quero ver se você é macho mesmo! Vai enfrentar os cabos de Caliça da Oliveira! Passa pra fora, canaiada! Eu vou mostrar como é que se capa macaco chifrudo! Aguenta firme, seu tenente, que a vitória é nossa! Ah! Ai, meu Deus! Seu tenente! Ô, seu tenente, acabou a munição! Seu tenente! Seu tenente! Acabou a munição! Que bola aí? Seu tenente! Acabou a minha bola aqui! Acabou de filha da puta! Vocês não estão me morrendo, acabou de filha da puta! Senta, caminhada! Acabou minha munição, sargento! De pressa, pessoal! Vamos embora, vamos! Vamos embora! Pessoal!
Geral, como acabar com essa macacada? Vai morrer, macaco de uma figa! Cascavel! Lumba! Um presente pra você. Este é seu. Vamos embora. Nada mais nos resta, senão enterrar os mortos. Juro pela minha honra de oficial que os nossos irmãos serão vingados. Vão parar, pessoal. Aqui temos água e trincheira. De agora pra frente, é olho por olho, dente por dente. Vingança! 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 Posição sentido. Arma na mão, sem cadência, marcha. Vingança! Mãe!
senhor tem certeza? Não está mentindo, não? Oxe, capitão, não vou mentir. Por essa luz divina, sou homem de verdade. Foi tudo. Obrigado. Vamos. As catingas vão se levantar e Calixto das Oliveiras será proclamado imperador do sertão. Pra se mostrar.
estou de secar.